quando você começar a gravar, se eu for falar, o Andy, fala, cadê você? Eu falo, tô aqui. Não. Boninho quer jogar um jogo. E as regras são as seguintes. Primeiro, as vítimas se deitam com as pernas para o alto. Segundo, uma mão misteriosa se move de um lado para o outro no topo da engenhoca, portando um objeto maligno. Terceiro, o argentino faz perguntas a fêmeas semi-analfabetas. Quarto, a cada resposta errada, a mão para e solta o artefato que vai de encontro à sacola de alguém. Quinto, no final, temos a rodada de la muerte, com itens ainda mais medonhos. Se prepare! Estes são os Jogos Mortais. E que comecem os jogos. Começando mais um Jogos Mortais, hoje o tema é Halloween. Se apresenta para o pessoal em casa. Sou a Luara, estou de Caveira Mexicana. Sou a Iona Paula, estou de Bruxa do 71. Sou a Andy, estou de Tamara. O filme chamado. Oi, eu sou a Camila, estou de Vampiro. Oi, eu sou o Rabinho, estou de Fred Krueger da Crise. Oi, eu sou o Carioca, eu estou de Zumbi. Sou Evandro Santos, estou de Gayson, de Sexta-feira 13. Murici Pálido. Oi, eu sou Toquinho, eu tô de Chuck. Bolinho, você deveria vestir de noiva do Chuck, como eu tô de Chuck, né? Ai, amiga, hoje tá louca? Por ser especial Halloween, teremos abóboras. Vai jogar abóbora? É, não sei pra quê. Ô, irmão. Aí é comida de pobre. Vai doer muito, então mesmo. Para, mano. Que é isso, Bolinha? Perguntas relacionadas à data festiva Halloween. Qual o nome do doutor que deu vida à criatura de Frankenstein? Gepeto. Gepeto? E para em mim ainda, velho! Joga a bola. Obrigado, vem pra mim. Perdeu o chapéu de caipira. Essa é minha esposa, desgraçado. As bruxas. Hermione, Luna Lovegood e Minerva McGonagall fazem parte de qual filme? Elas são de um filme? Não, são de um carro. Ficou difícil, mas Perdidos nas Estrelas. Perdidos nas Estrelas. Solta a bola. Velho, machucou meu colega. Tira a mão de mim. Ô, oh, veio na cara, meu! Machucou, bebê! Ô, oh, tira a mão! Deixa eu ajudar! Não quero ajuda! Qual sexta-feira é considerada um dia de azar? Sexta-feira 13. Até que enfim, Satanás. O Dalmata gosta. Vampiros que brilham na luz do dia e têm problemas afetivos com lobisomens são elementos de qual filme? Escapado da Fla Branca de Neve. Esses negócios de vampiro eu não assisto. Então, Vampiro GLS, se for ter problema afetivo. Joga a bola! Que cidade da Itália chegou a comemorar o Halloween antes de Cristo? Vai pra Paris, quer ver? Paris é Itália? Isso! Ah, meu! A Torre de Pisa tá lá. Solta a abóbora! Tira a mão! Não, eu tô te ajudando! Eu tô te ajudando, colega! Tira a mão! Tira a mão! Ô, Bolinha! Dá um pé de pau, alguma coisa, por favor, velho. Obrigado, irmão. Eu te amo. Ai. Vamos ver se você vai encostar de novo. Qual o nome do vilão do filme Halloween? Jack Estripador. Para. É pular, seu burro. Olha como exagerado. Qual atriz que na infância... Para de ler. Não tô lendo, eu juro por Deus. Ela não sabe ler. Qual atriz que na infância rezava a Deus, faça de mim uma bruxa? Regina Casé. A primeira piada boa do Robinho. Nossa, ah, obrigado. Pelo menos isso, né? Glória Maria. Errado. Joga! Ai, que Quando se inicia e quando termina a festa de Halloween? Começa dia 31 de outubro. Ô, oh, Glória. Anda, velho, com essa bosta. Ô, oh, eu vou matar esse filho da p*** da abóbora, velho. Espera que ela tá raciocinando aqui, vocês estão atrapalhando, meu. Enquanto isso, a abóbora anda. Só para quando responde. Começa dia 31 de outubro. Deve terminar em alguma data
de gente que serve a Deus, porque Halloween não é de Deus. Nossa, então, nossa, não entendi nada. É porque, ó... A menina dá uma palestra, responde, velho! Termina no Natal. Joga abóbora com ódio! Não, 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 não. Nossa, essa eu ouvi... O rapazinho fez assim, ó. Essa eu devolvi. Qual religião cristã celebra o Halloween como festa comemorativa no mês de outubro? Não entendi, mas é religião cristã? É religião tem várias partes? Meu Deus do céu. Nossa, não tem condições, velho. Umbanda? Não. Solta! Sai daqui, cachorro! Isso é macumba! Oh, ele é macumbeiro. Macumba não é judeu, p***. Qual é o ramo de negócios que mais lucra com o Halloween nos Estados Unidos? Só ramo de árvore. Supermercado, vendendo abóbora. Não. Pô. Era essa? Não, você já estragou, meu. Já estragou. Era de essa? Novo. Era essa? Menino, babaquice, meu. Uma vai e responde pra outra. Vamos lá, Minerato. Em qual país aconteceu a última condenação à fogueira por práticas de bruxaria? Bruxelas. Bruxelas é Paris! Ah, ah, a capital das bruxas! Ah, pode soltar a abóbora. Vai ganhar as duas, olha, velho! Força, velho! Ah, ele tá dando uma sorte, esse judeu. A pessoa mandou bruxelas, velho. Camila! Sou não, eu. Não, você não vai responder agora. Não vai responder, não. Vou deixar de ser trouxa. Qual o nome do filme lançado em 1978, estrelado por Jamie Lee Curtis e dirigido por John Carpenter? Qual é o gênero do filme? Não interessa. Halloween, né? Puta pariu! Vocês vão ficar respondendo uma em cima da outra, meu! Por que a cor preta é uma das representantes do Halloween? Isso é preconceito. É do mal e é escuro. Eu vou encarar como certo, porque o resto seria porque representa as trevas. Beleza. Luara. Pula ela. É, verdade. Minerato. Felino afrodescendente e feiticeira idosa são sinônimos. Sinônimo. Sinônimo. São sinônimos. Sinônimo. Femônimo. Felino afrodescendente e feiticeira idosa são. Sinônimo de antônimo. Felina afrodescendente e feiticeira idosa são sinônimos politicamente corretos de quais elementos do Halloween? Nossa, velho, aí ficou difícil. Elementos do Halloween. Elementos do Halloween seria alguma coisa? Tá fazendo uma tese. Mas eu acho que deve ser, tipo assim, alguma coisa assim, por exemplo, que a fantasia é parecida. Oh, muito difícil, eu vou falar isso daí. A fantasia é parecida. Pronto, elemento do Halloween é a fantasia. Não, o certo seria gato preto e bruxa velha. Ah! Felino afrodescendente e feiticeira idosa. Nossa, eu achei... Solta essa... Ai! Ai! Cubilu morreu. Quebrou minha perna. Qual país pertence... Olha, ó, ó, juro, juro. Qual país pertencem... Os habitantes, não, ele tá certo. Tô todo... Eu não fui até o final, desculpa, redator. Qual país... Qual país pertencem os habitantes que levaram a festa do Halloween para os Estados Unidos? Tu não sabe o que é país, né? Ela não sabe. Fala um país. Portugal. Não, o certo seria Irlanda. Solta abóbora. Que eu pegue pra você. Eu fui pegar. Inferno! Qual cidade dos Estados Unidos é considerada a capital mundial do Halloween? Pode dar pra Washington, né? Halloween Town? Solta a abóbora. Ela tava lá, essa merda. Olha o judaísmo aí, mano. Eu tô falando, velho. Não, bolinha, bolinha. Vai cair em mim. Vai, vai. Bolinha, bolinha. Você tá interferindo na lei de Moisés. Agora pegou. Essa doeu. Essa doeu. Aê! Eu vou fazer 3, 2, 1, vocês falem juntas, rodadas de Lamar. 3, 2, 1. Já
jogar com a bola de boliche. Lembrando que, rodada de La Muerte, vocês têm que apenas completar a frase. O que fantasia. Ah, ah, ah. Tudo bem, pode ser. Era fantasma, mas pode ser. Passou. Travessuras. Bruna. Charia. Caldei. Brão. Feiti. Seira. Abó. Bura. Bura. Ah, é com U. Abó. Bura. Não, tá certo. É com U. É porque ela é abó burra. Tá certo. Abó burra. O certo seria abóbora. Joga a bola. Nesse mundo, judeu é tudo nosso, eu tô falando, mano. Ai, minha perna, velho! Vai fazer de novo. Mesma posição, mesmo tudo e vamos torcer pra cá, a gente tem que cair. Joga a bola! Vai embora! Aê, Shalom! Valeu, meu! É nóis! Velho, meu. Eu tenho certeza, coitado do bola. Toda vez. Você viu que a gente tentou ferrar ele? Eu vi, velho, eu vi, você tentou ferrar bem. Ele travou com a perna e você jogou em mim. Eu vou ajudar vocês. Ai, eu não consigo me mexer, velho. Pode soltar a piadinha? Piadinha, piadinha. Piada. Por que que a minhoca ficou feliz ao ver um prato de macarronada? Por quê? Suruba de minhoca! Desculpa, telespectador, desculpa. Foi mal, mano. Tem que jogar nele. Porrada, velho. Olha, juro por Deus, velho.